para os 20. Saco os 10. Merda no máximo. Quando abriu o porto de carro, thank you.
para ele, põe aí que as perninhas vão ter. Thank you.
Falesia. E agora eu vou chamar ele de novo falando lá, obrigado. Desculpa aí, não vou falar com ele. Thank you.
Olha aí. Thank you.
Não, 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 não
Thank you.
canhão. Thank you.